Se tem uma história de Chaves muito popular e que corre em todo lugar o tempo todo é sobre um suposto namorico entre Carlos Villagrán e Florinda Mesa Em outras palavras, Kiko e Dona Florinda Só que não para por aí Os boatos vão além O pessoal fala muito sobre traição, fura-olho... Coisas um tanto quanto mais pesadas que nem cabe falar aqui. Por que meninos bons não devem dizer palavrões mais fortes? Existiu de fato esse relacionamento? Como aconteceu? Quando aconteceu? E também teve um triângulo amoroso envolvendo o Chaves? É, parece o TV Fama, mas não, é o Vila do Chaves mesmo. Fica aí que eu vou te contar tudo. Carlos se foi porque lhe ofereceram algo melhor. Mas você andou viste com ele. Por não vou falar? Então, diga que foi você quem botou os chifres e vem com a gente. Bom, deixando claro desde o início, a gente está tentando levar isso tudo com muito bom humor, é claro, é a nossa vertente. E também, se você conhece o Vila do Chaves, já deve imaginar que não se trata de um vídeo sensacionalista diferentemente de praticamente tudo que existe nessa plataforma. De pessoas que resolvem abordar as fofalhas da gentoca sobre os bastidores de chaves. Afinal, estamos em um canal de categoria e não na casa do seu madruga. Cambada de enjoados. Nossa intenção com esse vídeo é apenas responder algumas perguntas que fazem há muito muito tempo. Vocês já devem saber que nem é o tipo de vídeo que a gente adora fazer. A gente faz porque é, é o que pedem, a gente aborda tudo do universo, então faz parte. E a gente evita tocar nesse tipo de assunto exatamente porque a gente não quer apontar o dedo para ninguém, a gente não quer manchar a reputação de qualquer um que seja, ainda mais de artistas que nós tanto admiramos e merecem nosso respeito. A nossa única intenção é aprofundar na história, trazer à tona vários relatos, tentar entender o que aconteceu, até porque esse assunto já rendeu fake news o suficiente. Tudo aqui é feito sem achismos, sem pressupostos e vamos logo para a pergunta principal. Rolou mesmo um Affair. Affair é chique e velho, né? Um rolinho entre Kiko e Dona Florinda na vida real? E a resposta é sim. Ah, agora já posso compreender. Isso é público, notório, e os dois já comentaram sobre isso publicamente. Com o tempo, Carlos revelou mais alguns detalhes do que aconteceu e até mesmo falou que quem estava interessada de verdade era a Florinda, ela que veio caindo aos seus pés. E ele não tava na dela assim. Que você andou com Dona Florinda. E aí eles venham a la pedrada. Não, eu não ando com Dona Florinda. Dona Florinda andou comigo, que é diferente. Para TV Argentina, o ator relatou o seguinte: Um dia ela estava com um carro na oficina e me pediu uma carona. Depois ela me convidou para ir até a casa dela. Me convidou para jogar nos jogos e, bem, todos já sabem. Ou como a gente veria em Todo Mundo Odeio Cris. É, sacomé, né? E a valentona do 14? Fala alguma coisa sobre isso? Não sabemos porque nós não gostamos de fofocas. Em uma entrevista do começo de 2023, ela disse o seguinte. Tu conheciste a Roberto? Claro. Um homem muito inteligente. Te digo Me que é... ele é... fez umas entrevistas maravilhosas, Me Nos imaginas... queríamos muito. Me imaginas a micro... <laughs> e claramente deu aquela boa e velha alfinetada no Carlos, o chamando de penderro. E o que é isso? Recorrendo ao dicionário Oxford, descobrimos que essa palavra é o mesmo que pentelho, só que no espanhol serve para definir uma pessoa sem vergonha ou desprezível. E anos antes, no programa do Ratinho, fizeram essa mesma pergunta para atriz, você se lembra? Ya les dije que yo tenía pedacitos buenos. Yo era una joven Não, dá ver. atractiva. Todos, no solo Roberto. Todos, todos, todos anduvieron tras de mí. Pero los hombres así son. Todos, todos, todos. Respondeu sem polémica, sem palavrão, de mansinho, mas confirmou a história. Só que de quebra ela resolve entregar a turma toda. Professor Girafales também Ruben, também? também Anduvo Traselli. Todo, Todo mundo queria pegar. Horácio Gomes e a, a, a todos. Carlos Villagrán, Rubem Aguirre, X-Espirito, Horácio Gomes Bolanhas. Meu Deus, imagina o Godinzinho mandando um chaveco pra toda Florinda. Acho que a gente era mais feliz sem saber disso. Ai, é que não somos nada. E a senhora menos. O Rubens chegou a negar essa história logo depois, até porque a gente sabe muito bem que esse tipo de coisa corre a internet rapidinho, sensacionalismo é o que não falta. Enfim, brincadeiras e fatos à parte, eu só quis trazer esse trecho porque é um dos poucos, se não o único momento em que a Florinda abre o jogo e fala sobre isso numa boa. E aquele era provavelmente o pior momento, foi o pior timing possível para se tocar no assunto. Porque o Roberto Gomes Bolanhos, o seu marido, tinha falecido há pouco tempo. Essa entrevista ao Ratinho rolou apenas três meses depois do falecimento do x -Pirito. e a gente sabe muito bem o quanto a Florinda sofreu. Mas sobre o caso dela com o Roberto Gomes Bolanhos a gente vai falar daqui a pouco, beleza? Sério? E aí fica aquela pergunta no ar. Mas o Carlos Villagrán e a Florinda tiveram o quê de verdade? Foi um noivado, um namoro, uma amizade colorida, uma coisa pontual? Foi mais ou menos naquela vibe do que o Carlos falou mesmo? De tipo, ah, somos mais que amigos? Bom, eu diria que foi um caso extraconjugal. Não! Ficou difícil falando assim? Bom, não tem problema, eu falo de outro jeito. O Carlos teve esse relacionamento com a Florinda quando ele ainda era casado. Realmente a relação entre Florinda e você se deu quando você estava casado? Sim, se deu. se deu. Se deu muito pouco tempo. Não foi assim grandioso, foi mais que. Um pouquinho mais que amigos. Em 1968, Carlos Villagrán formalizou sua união com Silvia Salinas, com quem teve quatro filhos e foi casado até meados de 78, 79. E quando é que foi o caso dele com a Florinda? Não saiba! <laughs> Também não. Na verdade, é uma informação que não dá para cravar. Nenhum dos dois falou uma data super específica, mas a gente tem algumas pistas. Ah, já devo dizer que as duas possíveis datas que a gente levantou fazendo essa pesquisa compreendem o período em que o Carlos estava casado. A primeira delas é 1972. Por quê? Isso, isso, isso. isso. Por quê Naquele ano, o elenco de Chespirito fez uma paródia de Leonardo da Vinci. Até aí, tudo bem. Acontece que nos bastidores dessa gravação, tiraram uma foto dos atores reunidos e entre eles estavam Carlos e Florinda. Os dois aparecem ali de mãos dadas, num clima meio íntimo. Não dá para afirmar que já estava rolando alguma coisa, mas também não dá para descartar. Até porque os dois ali de mãozinhas dadas, parece meio batendo texto, conversando nos bastidores. É suspeito. E o que você pensa sobre isso? Acha que eu tô exagerando, que eu já tô especulando demais? Acha que não, até que faz sentido? Enfim, já vai comentando. Prevejo que esse vídeo vai ter muito comentário. Mas assim, tenta seguir na nossa linha de manter o respeito, galera. Né? É o mínimo que a gente pede. Agora, próxima informação que eu vou trazer tem mais embaixo vazamento, mais fundamento, e talvez seja o assunto mais espinhoso que eu já abordei nesse canal. Ou melhor, abordei não, né? Vou abordar. Então, segura aí. Será que não pode aguentar nem mais um minutinho? Porque antes de entrar nesse assunto, já conhece a loja da vizinhança? Que marketing, que marketing. Pausa estratégica. Tô dando aula, hein? Mas eu vou falar rápido antes que você me xingue. Camisetas, canecas, boletons, desenhos exclusivos, várias cores, tudo no precinho. Loja tá na descrição, tá na tela, tá em todo lugar. Pronto, ó. Nem sentiu. Agora a gente volta pro assunto. Em 2015, a Maria Antonieta de las Neves, a Chiquinha, publicou a sua biografia e nela relatou uma situação que ocorreu em 1975, quando ela negociava sua volta às séries. Na época, ela foi convidada para jantar na casa do x e de sua esposa, a Graciela. Vamos lembrar, antes dele ser casado com a Florinda, ele foi casado com a Graciela por um bom tempo. E o próprio Roberto contou alguns segredinhos a Maria Antonieta. Lembrando que essas palavras são da própria atriz. O problema é interno, teria dito Shakespeare. Acontece que o Carlos Vilagran está apaixonado pela Florinda Mesa, o que não teria problema nenhum se ele não fosse casado. O climão e tem mais. Shakespeare e Graciela eram incapazes de falar mal de alguém, de modo que não se alongaram no assunto. O único que lembro que disseram foi Carlos e Florinda vão ter que deixar o programa. É uma pena, mas não tem outro remédio. Se você põe uma maçã podre entre as outras, ela apodrece as demais. Eita, que hoje eu tô uma mistura de Nelson Rubens, Sônia Abrão, Fabiola Harpert, Léo Dias, tô tudo junto. Enfim, não preciso nem dizer que nada disso que o Espírito disse acabou se concretizando, né? Carlos e Florinda não foram expulsos do programa por conta do relacionamento que mantinham. Ainda bem! Por outro lado, essa história. A história serve para provar para gente um ponto muito importante: qualquer triângulo amoroso entre Florinda, Carlos e Chespirito jamais aconteceu. Isso porque quando a Florinda e o Carlos estavam juntos, o Chespirito era casado. E até mesmo o próprio Carlos disse que buscou uma ajuda, um conselho do Chespirito quando contou tudo o que estava rolando, e tal. E o Roberto deu um passo para trás e falou: "Não me coloca no meio disso, não." Vai lá, resolva os seus problemas, a gente tem que gravar, eu não tenho nada a ver com isso. Ah, e num detalhe, a Chiquinha manda benzão. Em pouco tempo, Florinda terminou sua relação com Carlos, mas encontrou consolo nos braços de Henrique Segoviano, diretor do nosso programa. A situação dentro do grupo mudou e o clima ruim já não era contra mim, senão do Kiko contra o Henrique Segoviano e vice-versa. Lembra que eu falei num vídeo a respeito da polêmica do retorno da Maria Antonieta ao elenco de Shakespeare? Se você não viu, você perdeu o vídeo que tá aqui no card, hein? E na verdade, esse vídeo ficou muito bom e poucas pessoas viram. Não sei porquê. Nesse mesmo trecho, a Chiquinha fala que quando voltou ao elenco, as coisas já não eram mais as mesmas, a galera já não era mais tão amiga assim dela. Só que nesse ponto a gente percebe que a treta do diretor acabou sendo contra o Kiko. Ela deu um. Um passo para trás também ficou fora dessa briga. Bom, não é exatamente uma briga, mas vocês me entenderam, e aqui a gente tem algumas informações muito preciosas para entender o que rolou de verdade. Primeiro de tudo, da forma que a Maria Antonieta coloca, dá a entender que a Florinda terminou o relacionamento com o Carlos e depois ela passou a namorar o Henrique Segoviano. E um outro ponto, como eu disse, a relação entre Kiko e Segoviano deu uma balada nessa época, só que isso não foi dito apenas pela Maria. Em uma entrevista para uma revista em 1980, o Ramon Valdez, ator que deu vida ao eterno Seu Madruga, disse o seguinte Kiko teve o azar de ter romance com a Florinda. Depois, quando brigaram, ela andou com o Henrique Segoviano, o diretor. E aí começaram os problemas para o Kiko. Segoviano o fazia repetir as cenas uma ou outra vez, e se eram aquelas cenas com água, melhor nem falar. Dá pra imaginar ficar regravando esse tipo de cena, o trabalho que dava? É, rolou uma birra ali, né? Enfim, a declaração continua. Mas quando a Florinda se meteu com o um diretor autêntico, com um o x aquilo já não era vida para o Kiko. Ainda mais porque ele procurava problemas de graça porque se sentia a estrela do programa e queria mais porcentagens. Bom, é uma declaração bem forte do Ramon. A gente sabe que depois eles foram trabalhar juntos e tal, mas pelo menos nesse momento, logo após a sua saída do elenco, ele estava soltando os cachorros, né? E ele falou mal do Carlos Villagrã em vários momentos. É triste quando a gente pensa em tudo que rolou por trás ali, os bastidores. Ah, é sempre triste para todo mundo. Quem sofre com isso são os fãs também. Mas enfim, isso é outro assunto também já foi abordado. Também tem link aqui no card. E como a gente está fazendo uma cronologia, vendo o que aconteceu ao longo do tempo nessas questões de relacionamentos, vem a pergunta que não quer calar. Quando o chespirito entra nessa história? Não sei! Isso só foi acontecer em meados de 77, quando a Florinda já não estava mais com o Kiko e nem com o Henrique Segoviano. Em sua biografia, lançada em 2006, o chespirito revela que durante uma turnê no Chile convidou Florinda para dançar. E daí os dois ficaram juntos pela primeira vez. Apesar de que, segundo a Florinda, o interesse do Roberto já vinha, ó, de muito antes. Já te conociu a ti se enamorou S de ti? Sim! Sí. Tienes seis filhos, uma esposa maravilhosa. Mas tu já é namorada dele? Sim, sí, sí, claro. mas involucrar-me. E aí a gente cai na próxima pergunta. Nessa época Roberto era casado? Sim! Tanto é que essa aproximação com Florinda foi o estopim para o fim do casamento entre Roberto e Graciela, que durou mais de 20 anos. Completamos 23 anos e falei: agora está acabado. E. Florinda levou ele embora. Logo dá pra gente perceber que tem toda uma história que separa o relacionamento entre Florinda e Carlos Vilagran, Florinda e Henrique Segoviano e Florinda e Chespirito. São épocas totalmente diferentes, não teve triângulo amoroso e por falar em amor, vamos pra palavra chave. Você costuma assistir Chaves ou Chapolin ou Vila do Chaves com alguém? Seu parceiro ou parceira te fazem companhia nesses momentos? Ou quando você coloca qualquer uma dessas coisas para assistir, a pessoa já vem e fala: Meu Deus, de novo, de novo você está assistindo Chaves, Chapolin, velho, de novo você tá nessa? Ou então. Mas de novo, você tá assistindo esse cara aí do YouTube que no mundo disco só fala de Chaves e Chapolin, esse moço que parece o Adam Sandler e o Primo Pobre? <laughs> parece a dona! <laughs> Enfim, comentem aí que eu quero saber se existem casais apaixonadinhos por Chaves e Chapolin ou pelo nosso canal, beleza? É, sim, porque o amor é... Ah! Ah! E por favor, galera, eu vou continuar batendo nesse ponto. Evitem comentários de tipo: a Florinda é uma despudorada, foi por conta dela que tudo acabou, porque ela pegou todo mundo. Bom! Chega, tá? Vamos lembrar só por um instante que ela era uma mulher jovem, bonita, solteira, não tava fazendo nada de errado, não forçou ninguém a nada, pelo menos não que a gente saiba, e todo mundo que se relacionou com ela sabia das consequências. E da mesma forma que eu tô falando da Florinda, isso vale para os outros. Ah, porque o Carlos Villagré era casado, como que ele pôde fazer isso? Ah, porque o Roberto deixou a esposa por conta da Florinda, o cara também tava chavecando ela, ele era casado. Eu, sem juízo de valores aqui, galera. Eu acho que isso não cabe muito. Por quê? Porque, meu, o negócio aconteceu há 50 anos. O Roberto teve um casamento aparentemente muito feliz e muito duradouro com a Florinda. Carlos Vilagran hoje já tem um outro casamento também há muito tempo, sempre posta coisas com a família. O Roberto já é falecido, o Carlos Vilagranja já tem quase 80 anos, Florinda já tem quase 75 anos. A gente está falando de um período de uma década, as coisas aconteceram durante muito tempo. Só quem tava lá viu eram outros tempos. Enfim, dito tudo isso, não tô querendo passar pano, eu só acho que pega bem, fica ofendendo. As pessoas que a gente admira por algo que aconteceu há meio século? Não. O que cabe a nós, como fãs, é curtir a obra, curtir enquanto os artistas estão por aqui, valorizar tudo o que eles fizeram, todas as risadas, toda a companhia, e sei lá, na minha opinião, é isso que importa. O único intuito de fazer esse tipo de vídeo é parar fake news, parar de acusações, parar de apontar dedos, enfim, vamos curtir o que eles fizeram? Muito mais legal. E, inclusive, há quem diga que a Florinda foi a responsável. Pela saída do Kiko do elenco? Mas será? É claro que a gente já falou sobre isso no canal. Nesse vídeo que tá aqui do lado, tem umas informações que são, no mínimo, impressionantes, coisa que você não vai ver em outro lugar dessa maravilhosa internet, até porque a gente sabe muito bem que é difícil saber o que é verdade e o que é mentira, né? Vai lá assistir e a gente se vê no próximo vídeo, nessa mesma hora nesse mesmo canal.